Fala galera que acompanha o canal RTF, final de ano chegando, nós chegamos aos 50 mil inscritos no canal. Para todos vocês que participam, se inscreveram, cliquem em gostei e comentem nos nossos vídeos, vocês ajudam a fazer o canal RTF. Para comemorar, estamos lançando um quadro novo chamado Musa do Canal RTF. Espero que vocês gostem e nos ajudem a escolher a música do canal RTF. Confere aí. Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade e esse é o canal RTF. E hoje, em edição mais que especial para a escolha da Musa do Canal RTF. Participando aqui com a gente, a Carol. Se vocês gostarem da Carol, clique em gostei, compartilhe esse vídeo e inscreva-se no nosso canal. Deixe sua opinião logo abaixo. Olá, sou a Carol Vieira, tenho 26 anos e 1,60 m de altura. Sou técnica em radioterapia. Acredito que minha persistência, garra e coragem são minhas maiores qualidades. A parte do corpo que eu mais gosto é o meu sorriso. O que eu faço para manter a forma? Eu faço academia 5 vezes por semana e treino Muay Thai. Eu acredito que para a musa do canal RTF não pode faltar carisma e sensualidade. Trazer beleza, simpatia e animação. Eu devo ser a musa do canal porque eu sou a sua melhor escolha. E aí, vai correr ou vai encarar? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado da participação da Carol e nos ajudem a eleger a musa do canal RTF. Clique em gostei e deixe seu comentário logo abaixo. Por hoje é só e até a próxima.